Galera, vocês ouviram o chamado do bicho, né? Tá fazendo nada, vem caçar com a gente, rapaz. Sabadão aqui, nós bem de boa. O Wendel no bate-papo, o Sávio mendigando. E tem mais o companheiro Adição Lindes aí. Bem-vindos aí, companheiro. Opa, valeu. Valeu, Alexandre. Valeu. Cara, tudo de boa, né? Sei que vocês estão aí em missão e coisa e tal. Entrei pra uma caçadinha aqui em Remedal. E andei pouco por essas bandas, cara. Deixa eu trazer pra vocês, ó. Aí na tenda aqui, bem devagarinho, dei uma volta aqui, matei um bicho, tá, tô indo aqui na direção da torre. E daí, olha o que que o Doc nos manda. Já avistou um negócio bem pau. Cinco lá naquelas bandas. E antes que eu mostre pra galera, eu vou perguntar pra vocês aí, eu me engano, como que tá a caçada por essas bandas aí. A caçada tá boa, cara. Tá tranquilo, tá fluindo bem. Olha. Bons abates por aí. Tá bom. Curte a série High Score aqui da comunidade ou não? Conta pra nós. Com certeza, é show de bola, né? O pessoal tá sempre colocando uns bichos grandes aí. Acho show de bola. Maravilha. Eu vou ver se eu avisto de novo, porque fui de uma égua, deu no. Nós vamos atrás. E é um alce. Sávio, meu amigo, como estás de caçada aí, acabou. O bando Elk. Tá bruto, hein? E aí, o que que você acha dos high score? O que que você acha do graúdo na caçada? Rapaz, pois então. Tô me topando com o Elk da montanha aqui, bem graúdo. Bacana demais. O companheiro Wendel tá conosco também no bate-papo. Como tá caçada por aí, Wendel? É, eu iniciei o pack de missão do Bobcat. E tá tranquilo, né? E tô tentando aí achar um high score também. Quem sabe, né? Eu achei um bicho bem que deve te agradar. Por isso eu acho ele de novo pra mostrar. Porque o Elite tá caçando aqui de 405 clássica. Tô aí de 223 semi-automática aí publicando para as costas. Pedir corno. Olha ele aí, ó. Não, não faz isso comigo, não, Doc. Eu usei o último kit de vida, rapaz. Que fuleiragem, mano. Ah, não, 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 Doc não vai me zoar. Esse bicho tava lá depois das costas, esse filho da égua. Sacanagem, sacanagem. Sacanagem, olha onde que isso. Eu não trouxe aqui, devido que de acampamento. Ah, fuleiragem. Mano, eu queria mostrar aquele alce pra você. Agora eu vou ter que fazer toda essa caminhada aqui. Por quê? Eu achei que ele tava no fundo do vale ainda. É uma palhaçada, né? Tu Mostrar pra derrubou ele? vocês, tá? O Elk me derrubou, o Alce me derrubou. Sabe de quanto tá marcando aquele feed daquele Alce? De 215 a 240, tá? Minha focalização tá no Nossa, level alto. velho. Beleza? Eu quero Baixar top, hein? mostrar. Ah, pelo menos uns 220 pontos eu acho que ele dá, né? Ele não é um Alce que apresenta assim um perfil lá de 240. Faz uns 220, 218, pelo menos, né? Porque é muito bem distribuída a galhada dele. Só que eu vim aqui carregar a live, né? A gravação para vocês. E aí não olhei para onde que o filho da égua tinha ido, cara. Vocês viram que ele saiu do nada. Eu até percebi que ele tava naquela direção ali, mas sem chance de carregar a arma ali, porque eu tava no menu falando do equipamento. Então vamos lá matar aquele desgramado de novo. Relaxa, ele vai estar um quilômetro e pouco. Tá aqui, ó, de onde eu tô. Tá a 1.600 metros aqui. Tá lá naquela região. Aqui é mais perto do que na outra casa. Mais ou Ô menos a mesma distância. Alex, desce lá pra baixo, Alex. Ó, o companheiro Gabriel aí. Ele já deu no pé. Ia perguntar como tá a caçada dele, eu não sei não. Mas quem aí nunca foi atropelado por um bicho daquele tamanho, né? Um alce. Ah, rapaz, é uma derrubada até grande, viu? É, Você não levou ia. por trás, Elite?
Não, foi de lado. O que te atropelou foi por trás, não? Não. Ah, tá. Foi de lado, lado direito. É que eu tava no menu, né? Falando do equipamento ali, ó. Casa 405 a 223 automático. E para alguma oportunidade com a Rena, né? Ou de 45. Só fiz dois abates nessa caçada, rodei, né, 2.000 metros ali. Eu tava ocupado, deixei o cara só andando no mato, né? E o filho da égua do alce derrubar a gente. Pô, bicho, sem vergonha. Parece que o Doc cobra sempre um pedágiozinho. É. Eu não peguei kit. Vocês viram? Não é que eu não comprei, não. Mas vamos matar aquele bicho. Não, Pelo isso não. menos ele tá aí no mapa, né? Só procurar agora. Isso não é negociável. Ele tá no mapa, eu vou descer morro, subir morro. Na outra descida a gente conversa com aquele bicho. Vamos que vamos. Fala galera! Vocês que curtem o canal do Elite Brasil, que traz sempre conteúdos do The Hunter, Classic, Call of Duty, Primal, sejam todos muito bem-vindos! Não esqueçam de dar o seu like, deixar o seu comentário e sugestões para o canal sobre caçadas e clicar no sininho para receber atualizações e ficar ligado nas novas lives. Quem não se inscreveu ainda no canal, o que está esperando? Vamos curtir esse mundo de aventuras, fazer amizades e o mais importante, ser feliz! Como diz o Elite, tô fazendo nada! Vamos derrubar uns bichos, galera! É, e a gente derruba, mas antes tem sempre esse Derruba detalhe aí, né? nada, rapaz. Tu é que foi derrubado aí pelo alce, não foi não? Fale, companheiro aniquilador. Ô, É. Sandro, como é que tá? O bicho era chifrudo aí, Ali. O bicho tá marcando de 215 a 240, cara. Mas não deu nem Oxe. tempo de mostrar o bicho direito pra galera ali. Eu Toma achei uma que no ele pé da tava orelha. na beirada do. Lá no final do vale lá. O sem vergonha simplesmente, né? Saiu, já partiu pra cima. Quando eu olhei pro lado direito ali, o bicho já tava já. Dando uma chifrada nas costelas do Eli. Ah, relaxa, isso não vai ficar assim não, que nós vamos lá derrubar esse bicho agora. Fazer uma fé no pé da orelha dele. Mas Faz o Doc apronta principalmente quando é missão, ó. tá caçando um bicho grande hoje no The Hunt, tá caçando uma missão. Tá um evento aí, o The Hunter tá exigindo mais do caçador. A Como prova é que é assim foi. mesmo, se você for levar pra vida real sobre essa questão de exigência do caçador? Você sai para fazer uma caçada na vida real. Se você avistar o bicho, for um veado, um exemplo, aquele ali você não mata mais. Ele fica assustado do jeito que você não se aproxima mais, devido a ele ficar tão esperto com relação que está em volta dele. É, se você for fazer abates, dependendo da espécie, da região, a quantidade que tiver naquela região, você não dá um tiro, teco, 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 vai matando em sequência também, não. É um, dois e olhe lá. É o que a gente está Então, tipo comentando, né? assim, Não se estou trata sendo de exigência, contra. se trata de exigência e o jogo é a simulação da vida real, olha só, não tá longe disso não. Então, mas não é que eu estou te dizendo que está errado, que está ruim, entendeu? Estou dizendo o Não, seguinte: não. você tem necessariamente que dar atenção, né? E Não. a gente que caçava mais à vontade é outrora, agora tu tem que estar mais, né? Mais atento ao animal, mais atento à condição do disparo, atento ao equipamento que você está levando, porque, igual você comentou, a simulação está cada vez mais real. E não é o fato de você avistar um bicho high score, um raro ali, né, um malhado, um albino, tudo mais, que quer dizer que você vai empalhar assim da noite pro dia, não, entendeu? O Mas raio tem que se tá esforçar um faltando as pouquinho, cabos? senão ele não chega lá não. Ué, cadê os cabos? Eu achei que.
estão caçando contigo aqui, pô. Não, os meninos estão caçando missão aí de outra cor, de Bobcat. Eu tava ocupado em umas coisas ali, aí deixei a sala aberta aqui. Fiquei mexendo ali no negócio, aí não. E aí, eu escutei o barulho do urso e fui atrás do urso. Aí avistei esse filho da égua do Alce, né? Lá na frente, no fundo do vale. Aí foi quando eu vim gravar. E agora nós vamos lá, né? Porque tem que mostrar o bicho pra essa galera. E aqui é a vida como ela é, né? Não só os momentos perfeitos. Né não, aniquilador? Mata a cobra aí. E mostra o pau aí pros meninos. E ali? Fala, Tava vendo aniquilador. umas piadas ontem, rapaz, mas tem umas piadas boas, rapaz, que eu tava vendo ontem. Ai, ai, ai. Acaba contando mentira lá no Nordeste, cara. Ah, não, velho. Os cara é mentiroso, rapaz. Não, olha Porra, o sabe? cara disse que foi. Os caras estavam lá no meio de uma. Estavam conversando lá, né, em grupo de WhatsApp. Aí um caba falou assim: rapaz, fui visitar minha sogra, cara. Cheguei lá na casa dela, tinha um pé de siriguela com siriguela bem verdinha na frente da casa. Eu falei: ô, rapaz, deixei pra vir aqui, não é pela siriguela verde. O tempo começou a mudar, deu um trovão tão grande que amadureceu a siriguela todinha, uma vez só. Trovão bom de tamanho. Aí o outro caba foi responder, né? Caba disse: rapaz, isso aí é nada, essas coisas é verdade mesmo. Eu fui visitar a mineradora Vale, né? Aí, rapaz, começou a cair um pé d'água lá, rapaz, vinha descendo ali um caiau de água, rapaz, não ri, rapaz. E olha, vinha uma cobra dos 4 km, rapaz, uma jiboia na água. Aí os cabos, negado, matar, os cabos dentro de gado, um pau cada um e pau nessa cobra. Os cabos metiam o pau, cavou as pilapas de madeira pra tudo quanto é logo. Quase 2 horas e meia depois, os cabos foram perceber que estavam batendo, era no trem da Vale, tinha descarrilhado, ó, ia descendo na água. Os cabos bom de cobra, vai. Salve, o seu comentário. Você que é o consultor oficial, hein? Péssimo dia pra ter ouvido. Ô, piada ruim, cara. Parece a minha. Puta doido. Péssimo dia pra ter ouvido. Cabeça foda, Esse cabra, isso aí, agora, nada normal do aniquilador tá falando em cobra, né? Inesperado. É, na verdade, a cobra de 4 km que fala é o tamanho do trem da Vale, né? Que ele tem 4 km, é o maior trem do mundo, cara. Ele tem 4 km e pouco de comprimento. Aí, velho. Isso aí parece piada de mentira, pra entender de trem desse Tá louco. Rapaz, mora por essas quebradas de alto. Vamos lá, aniquilador. Vamos matar o Alce que matou Ah, nós de elite. novo. Não Ah, foi eu, não, ele. foi aniquilador. Ele que apareceu com esses trem aí. Boa tarde, galera. Oi, Boa rapaz, tarde. Jair, na área. Vamos ou não Opa, opa. vamos pegar o viado, Jair? Oxente, vamos Ué. pegar e amarrar ainda se precisar. Ah, tá vendo? Vai, Jair, pé Entendendo duro. outra coisa. É perigo. Jair, um sem vergonha de um Alce. Um sem vergonha de um Alce. Marcando aí de 215 a 240, acabou de me atropelar aqui. Eu tô voltando pra dar-lhe uma cacetada. Quanto tu acha que esse bicho pode dar, moço? 230. Já do mato, o maior da temporada aí, né? Da comunidade registrado é o do aniquilador. Bateu na minha sala lá, deu 230 e uns quebrados. É, 230 deu um pedaço. Mas esse aqui, cara, eu não acho que seja esse de 230 e tal, não. Embora ele marcou grande, mas eu acho que esse daqui é de 220, não. 218, 230. Pelo menos porque a formação da galhada dele é perfeita e tudo, mas eu não achei tão exagerado. Eu avistei o bicho de perfil, porque eu tava descendo aqui a montanha pelo outro lado lá, lógico. E avistei ele passando no fundo do vale. Foi quando eu saí da tela do jogo pra ativar a gravação aqui. Quando eu comecei a andar atrás do filho do Ega, ele não me deu uma cabeçada ali, moço. Ele berrou que eu só olhei pro lado. Já era. Eu tava falando pra galera do equipamento que tava trazendo. Ele tá atrás do alto, só passou por cima dele ali. Ei, quem foi o caminhão que passou aqui? Ninguém Não, levou uma placa, nem não. deixa. Quando eu avistei o rumo que ele tava vindo direito, já tinha atropelado, fazia era a hora.
Mas foi aqui assim, ó. Foi nesse vale aqui, ó. Eu vou usar um redutor de cheiro aqui. Mas vamos pegar esse, né, mostrar pra galera aqui na série High School quanto que dá esse. Eu não consegui nem mostrar a focalização pro pessoal, porque eu só focalizei. Né? A gente tá até batendo papo aí, quando eu tava comentando sobre a questão da resistência dos animais, estão cada vez maior. Eu digo, não, deixa eu te interromper aí, porque falar em bicho graúdo correr. Tem um bicho ali até bom de tamanho. Mas aí foi atrás do sem vergonha. Ele que me atropelou. Eu tava ali, ó, na desse lado lá. Ponto bem na direção, ele tava vindo aqui dessa parte branca. Descendo. Pega esse caça esse alce. Ele não marcou até 620, não, eu acho. Marcou até uns 390. Mas a score em si que ele apresentou foi muito boa. Aí, ó. Fugiu pra cá. Você acha que é bagunçado assim? Moleque, atropelou ali, ó. Cadê a saída agora desse? Por aí, cara. E ontem eu tava fazendo a missão do alce aí. Tinha que abater 3 alces em 15 minutos. E Certo. o Sávio tava me ajudando. Aí conseguimos abater os 3. Aí na coleta, quando eu fui coletar o terceiro, aí eu caí da sala. Saí da sala. Aí voltei de novo. Aí abatemos. Quando fui para coletar o terceiro, dei 3 tiros no alce, o alce não morria. No alce macho. Não morreu com 340 e chegava perto, o bicho estava vivo. Aí não deu para completar a missão. Sacana. Já volto, galera. Já volto. Vamos lá, vamos lá. Aí Deixa eu não achar a entendi o saída golpe. desse filho da égua aqui, ó. E aí, ele me matou pra ali assim naquela descida, né? Eu tava entrando no meio da floresta. Ele veio dali, passou aqui e foi pra lá. Tem que achar a saída dele. Fugiu pra cá, aí passou ali. Eu devo encontrar a raça dele assim. Ele tinha vindo pra cá, não sei por quê. Que aquelas corças estão naquela alegria toda ali. Vamos mudar essa tranqueira aqui de posição, porque eu uso o chamariz do alce no 4, cara. Porque no número 5 ali tá uma merda. Toda hora fica apertando ali o. Isso, galera. Vamos caçar o bicho, né? Tem que achar a saída. A cada reserva que eu vou caçar, eu coloco os chamarizes sempre na mesma sequência. Todos eles, sempre na mesma sequência. É importante ter a costura. Eu já uso do alto ali. E aí eu mudei de lado por conveniência. E no gato não dei prioridade pros outros. Achar a saída desse. Tem um rastro pra cá, tem um rastro pra ali, ó. Acho que a saída dele pra cá. Voltei, voltei. Essa ele voltou, mas não achei a saída do alto Fala. ainda não. Oi. Tô só na expectativa aí, viu? Não, Eu vou fazer uma. vamos caçar o bicho de novo. Vamos ver se vou terminar a missão dos canguru aqui. É a última do pack. E matar uma. Caçar umas cabritas, que já tem um dia que eu não caço elas. E aí. Sala aberta aí, viu? Chega junto, ele é sempre bom Tô uma na caçada caçadinha do no. alce aqui, remedado. Houve um bocado de cabra dentro da sala, rapaz. Eu falei, oxe, talvez tem vaga pra mim. Cheguei, tava ali sozinho no mapa. Falei, uai. Não, eu abri a sala agora, mas eu falei pra eles que tava com a sala aberta, mas tava mexendo nos negócios.
Elite, montei aquela cabana no Bush Ranger aqui naquele lugar que você botou a torre. Rapaz, eu tenho dado até sorte aqui na região. Viu? Tá funcionando? Ô, menino, você vai contra o vento. Rapaz, você encosta no animal. Fiz a missão das cabritas no arco rapidinho, menos de meia hora de jogo, velho. Matei as duas cabritas no arco recuo. Tá bom de arco, hein? O tu é bom de arco. Rapaz, acho que as duas coisas, né? moleque. Aí sim, cara. Foi ligeiro demais, flechei tudo no pulmão, caiu no lugar. Não teve negócio de correr pra ficar correndo atrás, não. Foi ligeiro demais, velho. Ligeiro. Eu digo, rapaz, será que eu aprendi a usar assim tão fácil esse arco recuo assim, rapaz? O longball também pra matar os cangurus foi também 45 minutos de jogo. Tava com os dois cangurus no chão. Digo, É a mesma coisa. É. Tô muito próximo, velho. Aí fiz outra missão do longball também, cacei uns lobos lá com longball, até gostei da caçadinha, viu? Rapaz, que fuleiragem. Não acha agora a saída do ego do bicho. Aí o Tom tá aqui, olha lá onde ele subiu, ó. Será, rapaz? Rapaz, eu sempre fui apaixonado por arco, entendeu? Eu faço parte do clube de tiro esportivo, mas tô pensando em entrar pra arqueria agora, entendeu? Eu gosto muito de arco. Arqueria Lobo Guará. É, fazer parte desse grupo de. PY3Z, tá? Tem que falar o nome correto do homem, viu? É, Pietro, isso é um código do Rádio Amador lá do. Como que chama aquele negócio? É o pessoal do PX lá, né? Isso aí. Aí, desde criança que eu sempre gostei de arco, aí eu vou fazer uma aquisição dele aqui pra passar pra arqueria, porque o tiro esportivo tá ficando muito. Tá ficando muito caro, cara. Tá mesmo, viu, cara? A arqueria é mais tranquilo. Isso que eu gostei, né, do conteúdo do Pietro ali, porque o arco é muito mais acessível, né, cara? Muito mais barato ali. Uhum. E mais tranquilo pra você praticar. Pode praticar até em casa aqui, bem sossegado, ninguém vai te incomodar. Uma arma de fogo já é outra situação. É, já mais. É, aqui é uma exigência imensa, você tem que ter cofre, tem que ter muro, tem que ter vizinhança que não tem problema. É todo um negócio atrapalhado pra você conseguir um porte de arma aí, tudo isso atrapalha, entendeu, velho? Deixa eu te falar aqui um negócio. Quando eu vou pra roça aqui com a minha esposa, eu tenho uma espingarda de pressão que eu sempre levo aquela pistão. É, eu tenho ela aqui. Aí eu fui um dia, eu tava saindo aqui de manhã, 5 horas da manhã, eu tenho ela dentro da maleta. Você parece um rico de verdade mesmo, do jeito que a bicha é. Eu sei como é. Você sabe que ela dentro da maleta, toda frescurenta, né? Uhum. O bicho levei, botei no porta-mala do carro e entrei pra pegar as coisas, fiquei caiu na viatura, viu? A viatura foi para o seu amigo, tudo bom? Beleza? A gente pode dar uma olhada no seu carro aí, a gente recebeu uma denúncia que você supostamente tava colocando arma no carro. Eu falei, arma mesmo, é de pressão. Falou, você tem um documento dela? Eu falei, tem. É, tem que ter documento, é. Pelo menos a nota fiscal. É só a nota fiscal. Aí, falei que a gente pode olhar, pode. Eu tirei. Aí os caras, essa daqui é bonita, hein, rapaz? Eu falei, quer dar um teco na bicha? Falou, mas aqui na rua não pode não, pô. Eu falei, não, pô, entra aqui no corredor da casa aqui, vem aqui. Peguei uma caixa Red Fox ali, coloquei ali. Os caras, mas ficaram meia hora comigo ali me atrapalhando. Aqui aconteceu com a gente, pô. A gente tava indo pro clube de tiro oficial aqui. E aí, quando chegou no meio da rua, meu amigo, os caras estavam fazendo blitz, parou com o rapaz. Quando o cara mandou abrir a mala, tinha mais de 15 carabinas no fundo da... meu amigo, esses caras disseram, o que é isso aí, rapaz? Aí, a gente tá indo pro clube, pô. Tava tendo evento aí, a gente é coordenador do clube de tiro esportivo. Aí os caras... pegou, pediu carteirinha, pediu tudo. Isso é, rapaz, vocês só não vão entrar em problema porque vocês estão com a carteirinha do clube, vocês não precisam entrar em problema aqui agora. Eu digo, não, pô, mas é tudo arma de pressão. Dia de sábado, velho. Que aqui faz blitz dia de sábado, aí é complicado pra caramba, velho. Mais uma. Mas é desse jeito, cara. Tá bom o bate-papo aí, eu achei o filho da égua do alto. Olha o tamanho da panela desse filho da égua. Achou ali? Olha lá, achei, ó. Do 520 a 560, 215 a 240 de história lá, olha lá. No canto da tela ali. Vou botar bala nas armas, viu? Era o último tiro de cada arma. Ah, é. É, então, agora vamos ver aí. Quanto vocês acham que dá esse bicho aniquilador? 215 eu continuo com 240.
Eu continuo com... Ô, Elite, eu vou aí de 220 aí, porque pelo que você falou, eu acho que não vai dar cheio, não. Mas eu acredito que ele fecha, viu? Que vamos ver, Deus quiser, pode ser que dê um... É bem distribuída a galhada dele, cara. Eu vou aí dar... Eu vou aí dar uma focalizada. Eu não tô com o telefone. Eu vou focalizar o pé da orelha dele ali. Porque ele me acertou isso da égua. Aí o cara tá com raiva. Aniquilador. Vamos lá focalizar com a 45-70. É. Não, tem um 340 ré por aqui perdido. Acho que eu não aniquilo. Eu usei 405, não reclamou muito, não. Tá, vamos lá ver quanto que dá esse bicho aqui. Fala, aniquilador, que eu vou coletar o bicho. Quando é o bicho que ataca a gente assim, cara, o cara vai carregar um 405 aí desse, o cara bota assim um dois dedos de polva passando, que é pra ele... Não tem jeito. Não, cara, tá aqui, não, o bicho é grande, não tem como dizer que o animal desse aqui não é grande, né, cara? É bem grande o bicho. Não, ele marcou no mínimo 215, cara. Mínimo 215, cara. Ele é grande, pô. Ele é um é, no grande. Mínimo. É bem grande a galhada dele e tal. Tá bom, vamos você vamos coletar logo e ver. Deu 536 quilos. 223,700. Valeu, ó. Errei por 2, errei por 3. Aí sim. É um belo alce. Não é o maior, igual eu falei, pô. Uma casa mais 220. Porque é, mas fora o 230 que eu matei, quem foi que matou de 223? Se matou até agora, eu não tô sabendo, né? Se algum companheiro matou. Tem aparecido uns alce grandes aqui nas nossas. Esse de 220, Elite. Esses 220, Elite, os cabas matam, mas não é assim também, não, caba, né? Qualquer caçador. Não, o que a gente tava comentando há poucos dias era exatamente isso aí, cara. Esses animais. Tem sido cada vez mais difíceis de se encontrar. Essa aqui é a melhor posição. A ideia é mostrar para vocês a quantidade de ponto desse bicho, tá? É um animal grande, cara. É 223 é um score bem legal. Vamos aí. Vamos aceitar. Eu não vou empalhar esse bicho, não, porque alce é gigante demais para botar na cabana e eu já tenho. Alce lá. Mas é isso aí, cara. Né? Parabéns pra galera que curte a série High Score. Eu que fico feliz de poder trazer um animal desse pra vocês. Vamos que vamos. É, mano. Fala, galera! Vocês que curtem o canal do Elige Brasil, que traz sempre conteúdos do The Hunter, Classic, Call of Duty, Primal. Sejam todos muito bem-vindos. Não esqueçam de dar o seu like, deixar o seu comentário e sugestões para o canal sobre caçadas e clicar no sininho para receber atualizações e ficar ligado nas novas lives. Quem não se inscreveu ainda no canal, o que está esperando? Vamos curtir esse mundo de aventuras, fazer amizades e, o mais importante, ser feliz, como diz o Elite. Tô fazendo nada. Vamos derrubar uns bichos, galera. E nós derrubamos. Abraço aí, boa caçada pra toda a gente. Valeu, Felipe.